Rios USBT, Canal 4, São Paulo, ZYB 855. Quinta, 19 de março de 1992. O número de mortos aqui pode chegar a 100. E agora que eles estão começando a ser acomodados, os sobreviventes, em outros locais. Wagner Montes, resgate em Minas, a luta pela vida. Financiamento próprio direto com a construtora. Prazo de construção 1 ano e meio. Há quantos anos vocês estão esperando? 7 anos. Construtora Caloteira vende prédio invisível. Emergência 911, a vida como ela é na tela do SBT. Uma professora desse colégio, ela encerrava o seu turno de lecionar. Maria Dolores se aproximou do carro, ela foi assaltada. Gil Gomes, Operação Correio despacha ladrão pro xadrez. Terminando o verão, né? Terminando, que pena. Fazer o quê, né? Bom, são 6 horas e 36 minutos. Começa aqui e agora o jornal vibrante que mostra na TV a vida como ela é. Polícia estoura em São Paulo a quadrilha de Manuel Perneta e do temido Bodinho. A gangue roubou mais de 12 mil toca-fitas de carro na zona norte da cidade. A reportagem é de Mário Márcio. Quem é que numa cidade grande como São Paulo não teve ainda um problema com o toca-fita do seu carro? Estaciona e quando volta, não tem mais o precioso objeto. Aí é comum essa cena, as pessoas andando com um toca-fita na mão. Uma coisa incômoda, mas é a única forma de proteger o patrimônio. Aqui em São Paulo, acontecem milhares de casos, dezenas de casos, todas as horas. Gente que perde seu toca-fita. Uma quadrilha caiu essa madrugada, só que agia, principalmente na região de Santana, ali pelo Tietê. Mas depois de muito trabalho, o pessoal da polícia conseguiu sucesso. Dr. Evaldo Pedrosa Bastos, delegado piloto norte, investigador Wesley, trouxeram essa quadrilhazinha aqui para o 13º DP de Casa Verde. Esse aqui é o Manuel da Silva Filho, especialista em toca-fita. Isso mesmo. Quanto você já roubou, Manuel? Pô, eu não tenho ideia de quanto eu já roubei, cara. Quanto tempo você tá nisso? Pergunta pra vítima que tá lá embaixo, eu não sou a vítima, cara. Pelos cálculos aí, são mais de 12 mil toca-fitas em 4 anos de atividade, é isso? Não, eu tenho mais de 4 anos de atividade, não só tem 4, cara. Tem mais do que isso, então? Porra. Você não tem a tua perna direita aí. Isso não te atrapalha na hora de agir? Não, não. De muleta mesmo? É simples. Como é que você arromba o carro? Na mixa, tio. Uma mixa? É. Não precisa quebrar vidro? Não precisa. E o que você fazia com o dinheiro? Usava de droga, uso droga pra caramba. Que droga que você usa? Crack, tio. Tá com quantos anos, Manuel? Ah, tá com uma porrada de tempo. Mas só que eu não morri que eu me alimento bem, tio. Não só uso droga, eu me alimento. Ó, junto do Manuel estavam aí o Luiz Eduardo. É, não tava junto comigo. Tava não? Não faz parte da quadrilha, não. Luiz Eduardo, você é gente limpa? Eu tô sossegado, senhor. Tô com a minha memória. Com a minha memória fresca, certo? Mas só tô bem atacado com o piloto aí, ó. Vem foi lá me acordar falando que eu sou o famoso Bodinho, certo? Ô, você é quem? Famoso Bodinho. Vem falar que eu era o famoso. Bodinho? É. Como é que vocês caíram nessa aí, Rosemary? Nessa porque eu... De gaiata, de vítima, a vítima labaqueira lá, ele falar que nós... É traficante? São traficantes, sim. Falou? Mostra o braço aí. Poxa, meu braço não tem nada não. Você não usa não? Eu não, fumo crack. E você, qual é a tua droga? Minha droga é perna. É o crack, é o que ele achou lá dentro de um barraco lá, que meu, nem meu não era. Toca-fita vocês não mexem? Toca-fita não mexe. Não é rasgado não. Esse aqui é o Jorge Vicente, uma das mais recentes vítimas desse grupo. Jorge, dançou também no prejuízo? Dancei. Dancei que levaram meu toca-fita, além do toca-fita quebraram os 3 vidros do Monza.
Quer dizer, mas o Manuel lá em cima disse que não quebra vidro, ele é gente fina. É, mas o meu, infelizmente, ele quebrou. E foi três, não foi um só. Bom, tá aí o Monza, o seu Jorge Vicente, olha aí, vidro quebrado aqui, ó. Prejuízo. Os dois vidros laterais, o outro lado também. Só que desse aqui, o toca-fita não foi recuperado. E daqui a pouco você vai conhecer o esconderijo dessa quadrilha que roubou 12 mil toca-fitas em São Paulo. A seguir, Operação Correio despacha ladrão de carro para o xadrez. Mais uma sensacional reportagem de Gil Gomes. E você vai ver também. Prazo de construção, 1 ano e meio. Há quantos anos vocês estão esperando? 7 anos. Isso aqui é propaganda enganosa. Esse é o tipo de propaganda enganosa. Tá aqui, ó. Construtora caloteira vende prédio invisível. O quente deste verão são os preços baixos da Buri. Conjunto de som Philips Mister duplo deck, 495 mil. Rádio gravador Philips, duas faixas, 88.900. Verão Buri. Nesse nosso pequeno detalhe azul de universo, a natureza encanta mais a cada dia no Parque Nacional de Abrolhos. Um santuário ecológico, onde a vida encontra carinho e proteção. E a Blue Life sabe bem o que é isso. Patrocinando documentários, preservando o verde, sempre num profundo respeito pelo meio ambiente, Abrolhos pode parecer só um detalhe. Mas para quem cuida de cada cliente como se fosse o único, os detalhes são fundamentais. Blue Life, a vida toda com você. Vista a camisa de São Paulo. Peça nota fiscal. Ela vai trazer ainda mais benefícios para todos. O ICMS é a nossa educação. Garante mais e melhores escolas. Governo de São Paulo. Construindo um futuro melhor. Hoje é quinta-feira e a Folha do próximo domingo está cheia de novidades para você. É o Folhão, que vem com um caderno de veículos 0 quilômetro. Veículos faz testes exclusivos com os novos lançamentos e traz a maior e mais completa tabela de preços de carros novos e usados. E agora também os importados. Até domingo. Folha de São Paulo. Aos domingos, Folhão. Eu estou trazendo o meu show Quadrante, um show de humor, a várias cidades do interior de São Paulo. E fico emocionado quando eu vejo a limpidez das águas do Rio Tietê. No interior, ele é assim. Na capital, é assim. O Tietê é São Paulo. Vamos limpar nosso rio. Governo de São Paulo, construindo um futuro melhor. É a última semana da quinzena do Tênis Geek, é só até sábado. Milhares de pares das melhores marcas com preços de arrasar. Falconflex 19.990, lançamentos Dharma e M2000, ninguém vende mais barato. Tênis em couro sintético 9.990. Na compra de um tênis Avia importado, você ganha um super brinde. Lançamentos Lecheval com o melhor preço do Brasil. Chinelo masculino ou feminino 4.990, Offroad 17.990 e muito mais. Na última semana da quinzena do Tênis Geek. Direita Pompeia, Thiago Luz, Antônio Bento, Metrô, Jamaquara e filiais. É só até sábado. Agora são 6 horas e 42 minutos. Dinheiro no bolso. Trabalhadores que têm aumentos salariais nos meses de março, julho e novembro vão receber este mês um reajuste de 146,13%. Mas atenção, só vale para quem ganha até 3 salários mínimos. Imposto de renda. Todas as empresas têm até amanhã para entregar aos funcionários os comprovantes de renda referentes ao ano passado. Esses documentos serão usados na declaração do imposto de renda. Vamos voltar agora ao esconderijo da quadrilha que roubou mais de 12 mil toca-fitas em São Paulo. Você vai acompanhar agora uma blitz da polícia, o refúgio dos bandidos. Veja como Bodinho e Perneta conseguiam agir tão rapidamente. Nós estamos indo então em direção a Voluntários da Pátria, bairro de Santana, para verificar a mansão, o verdadeiro esconderijo da quadrilha do Manuel Perneta. Nós chegamos aqui na Voluntários da Pátria. As informações aqui são de que o local é barra pesada. Daí a necessidade, mesmo retornando ao local, os policiais estarem armados. O que os moradores daqui dizem que nem polícia entra nesse local. Mas nós vamos acompanhar mais essa incursão da polícia aqui na... esse prédio onde funcionava uma fábrica de tapetes. Vamos, Pareto, entrando.
Bom, vamos subindo junto aqui. O pessoal da polícia. Tem gente escondida lá. Aqui, ó. Olha lá. Lá em cima. Tem gente lá. As pessoas começam a aparecer, os moradores. Olha aqui, não, vamos por aqui, vamos por aqui. Maurício, um verdadeiro cortiço. Calcula-se aqui que mais de 200 pessoas moram aqui nesse local. Vamos sair, vamos sair, vamos sair, vamos sair. Vamos sair. Sai, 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 sai. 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 Sai lá fora. Sai lá fora, em pé. Bota aí, bota aí, bota aí. Lá em cima é o QG do Bodinho. Aquele ponto mais alto lá, olha lá, Maurício, mostra lá. Foi destelhado por membros da família para que não trouxesse aqui as coisas furtadas, toca-fita, etc. Então, estamos chegando aqui no QG do Bodinho. Aquele inocente rapaz que disse que só vende água. Escadinha particular para chegar ao mirante, onde se podia... controlar tudo. Olha aqui, gente, realmente como é que num local como esse a polícia pode agir? Essa parte, ela foi destelhada devido às famílias, as boas famílias que não terem onde morar. É, porque é preciso reconhecer que tem gente boa aí no meio dessa história toda, né? Realmente, que tem gente boa. Carente, né? Gente carente, que não tem um lar, uma casa, e que fizeram isso para que ele não viesse mais aqui trazer a polícia. Que a polícia também poderia acontecer alguma coisa, principalmente nesse lugar. Imagina, um tiroteio aí que possa ser provocado, um inocente pode ser atingido. O senhor reconhece que realmente, à noite, de madrugada, aqui para a polícia entrar... Eu só entrei hoje aqui porque vocês estavam juntos. É, e nós entramos às 4 da manhã. Pois é, entraram às 4 da manhã e tiraram de circulação, pelo menos por algum tempo, essa quadrilha, que em 4, 5 anos foi responsável pelo furto, pelo roubo de mais de 12 mil toca-fitas. Mário Márcio, aqui, agora. A tragédia na favela do Barradinha, em Contagem, na Grande Belo Horizonte. Um enorme deslizamento de terra destrói 150 barracos. Veja como tudo aconteceu com o repórter Wagner Montes. Agora faltam 20 minutos para o meio-dia dessa quinta-feira e até agora o número oficial é de 20 mortos. A maioria crianças. Crianças menos de 10 anos de idade. Realmente é uma tragédia muito grande aqui em Contagem. Tudo começou ontem, por volta das 2:30 da tarde, aqui, ó. Essa é a firma M. Martins Metalúrgica. Acontece que essa firma vinha fazendo um trabalho de terraplanagem aí. Segundo um assessor do prefeito, a prefeitura chegou a embargar o muro de arrimo que eles estavam tentando construir. Mesmo assim, esse mesmo assessor diz o seguinte, que à noite eles trabalhavam, durante o final de semana também, e aí essa terra foi deslizando. Os moradores afirmam que há um mês atrás entregaram abaixo-assinado à prefeitura de Contagem. E toda essa terra deslizou. Esse caminhão que estava lá em cima veio parar aqui embaixo. Pra vocês terem uma ideia, essa terra foi toda chegando aí pro seu lado esquerdo do vídeo. Você tá vendo aí? E... esse coqueiro que estava ali, esse pinheiro que está ali, ele estava lá em cima na hora que ocorreu o acidente, às 2 horas da tarde, entre 2 e 2:30. Os pais estão trabalhando e estão em casa, as mães, as avós, tomando conta das crianças. Os caminhões começam a sair cheios de terra e as máquinas já estão chegando no local, já começando a retirar a terra. As escavações começam, há ainda esperança de encontrar alguma pessoa, meu Deus, é viva, num bolsão de ar. Mas os bombeiros continuam trabalhando incansavelmente. Às vezes escavando, como vocês podem ver aí, com as próprias mãos. E a gente vai narrando isso tudo para você, para que você tome conhecimento da maior tragédia que aconteceu no estado de Minas Gerais. O pessoal lá está trabalhando. Lá o pessoal chegou agora. Pra vocês terem uma ideia também, em 1971, quando estava sendo construído o Parque de Exposição da Gameleira, um dos maiores parques de exposições do Brasil, houve também um acidente gravíssimo, mas segundo as pessoas que estiveram lá naquele acidente e que estão aqui agora, logicamente, não se compara. O número de mortos aqui pode chegar a 100. Nós temos certeza também de que as pessoas agora estão totalmente perdidas e agora que eles estão começando a serem acomodados, os sobreviventes, em outros locais, em escolas, em clubes. E nós vamos acompanhando isso tudo para você no Aqui Agora até amanhã,
Se for possível, passaremos a noite toda aqui para que você tenha uma noção exata do que está acontecendo aqui na cidade de Contagem, na Grande Belo Horizonte, no estado de Minas Gerais. As buscas continuaram durante a noite e a cada momento aumentava a expectativa em torno dos possíveis sobreviventes. O repórter Wagner Montes permaneceu no local durante todo o tempo, registrando o trabalho dos voluntários. Continuam os trabalhos aqui de resgate. Tenente, me diga o seguinte, há previsão de quantas pessoas mais ou menos se encontram sobre os escombros? Olha, até agora o que a gente tem, na verdade, são vários dados encontrados. É difícil a gente fazer a previsão, uma vez que nós não temos condições ainda de prever o número de barracos na área do sinistro. Seria uma área mais ou menos de 5 mil metros quadrados? Menos. Menos? Menos. Aproximadamente 3 mil a 3.500 metros quadrados. Até agora, Tenente Matusalém, quantos corpos foram retirados do local? Esse dado eu não possuo. Bem, embora o Tenente não possua, até agora, oficialmente são 12 corpos retirados e 56 feridos, segundo informações do próprio Coronel Joel, que está aqui também. Nós vamos dar um pulo agora, lá naquele local onde aconteceram os fatos aqui. Esse barranco todo despencou de uma área aqui atrás. Esse barranco veio despencando e, logicamente, o barranco não caiu sobre os barracos. O barranco foi caindo de lado e foi mexendo com a terra onde estavam os barracos. Calcula-se que aqui tenha entre 100 a 150 barracos soterrados. Até agora, 12 corpos, 10 crianças e 2 adultos. 56 feridos, o pessoal continua trabalhando aqui no resgate e nós vamos subir até lá, vamos até lá. Bem, um corpo ali, acharam o corpo? Vamos chegar mais perto, achado um corpo agora, nesse momento que nós estamos chegando aqui, ó. O soldado do Glaudson, do terceiro grupamento de incêndio, que agora levou essa criança para lá. Soldado, o que você sentiu numa hora dessa? Dá uma emoção forte, né? Por eu ser uma criança. Dá uma coisa muito forte na gente. Não tem nem jeito de explicar, né? Só de pensar que tem muito mais aqui debaixo. E a criança estava abraçada com a sua mãe? Tava. Foi feito o cordão de isolamento aqui pelo pessoal do Corpo de Bombeiros. A imprensa não tem acesso mais ao local. E vocês podem observar aqui algumas coisas que sobraram e que já foram recuperadas dessa tragédia aqui em Contagem. Objetos de usos pessoais e muitas outras coisas. A grande verdade é o seguinte, que embora agora às 22h45 o número oficial de mortos seja de 14, na verdade pessoas do Corpo de Bombeiros já nos informaram que passa de 30. Então nós vamos falar com a Regiane, que mora aqui no local. Regiane, você mora aqui? Moro. E você viu quando tudo aconteceu? Eu vi tudo. Como é que foi? Eu tava na casa de uma colega minha, aí começou a dar... Aonde é a casa da sua colega? Ela mora aqui, do lado. Aí começou a dar terremoto, a gente foi ver o que que era. E quando a gente foi ver, era barramento, as casas caindo, criança pedindo socorro. Eu consegui salvar duas crianças só. Porque a gente não teve como salvar. Quando eu fui ver pra salvar minhas colegas, elas já tinham morrido. Aí eu não tive como salvar. Agora, mas foi feio, foi, porque foi muito barramento, foi muita casa, pessoas voando pro alto, pedindo socorro, tanta bagunça que teve, tanto terremoto. O padre foi a firma, porque a firma, de tanto peso que ela colocou, a gente já pediu baixo assinado, mas nada de resolver. Eu morava aqui por trás, aqui, minha casa foi embora com tudo, com a mulher, até agora não sei de nada. A tua mulher também estava na casa? Tava. Você estava trabalhando? Tava trabalhando. E você procurou onde é que estava a tua casa e não achou mais? Nada, nem assim não. Quer dizer, até um pé de pinheiro que estava lá ligado de casa, está lá embaixo, lá onde é que a máquina estava. Foi embora minha casa com tudo. Você acredita que a tua mulher também tenha morrido? Eu tenho esperança em Deus, né? Que ela esteja viva. Nós estamos aqui no ginásio poliesportivo, para onde foram trazidos alguns dos sobreviventes e as pessoas que conseguiram se salvar lá. Então o pessoal da Polícia Militar aqui tomando conta. E nós vamos entrar ali para tentar falar com as pessoas aqui. Boa, tudo bem? Tudo bem. Tudo bom? O Edson, é o coordenador aqui?
William, me diga o seguinte, qual é a situação atual aqui, William? Não, agora é de normalidade, toda a família já chegou, entendeu, os desabrigados. Então nós estamos aqui já, médicos, enfermeiras, colchões, alimentação. A comunidade se empenhou bastante nesse sentido. E vocês continuam recebendo doações? Continuamos recebendo doações, tranquilamente. Bem, vocês estão observando aí as pessoas acomodadas aqui no ginásio poliesportivo. Logicamente que são acomodações precárias, mas a comunidade está ajudando bastante. Você está vendo aqui pessoas da elite, inclusive, aqui de Contagem, ajudando as pessoas, dando de mamar as crianças, aos filhos que eles não conhecem. Mas a grande verdade, e o mais importante de tudo, é a solidariedade humana desse povo de Minas Gerais, ajudando a toda essa gente sofrida aqui em Contagem. Explosão no Rio. Bomba caseira explode e arranca uma das pernas de um rapaz de 15 anos no Rio de Janeiro. Nelson Soares estava perto de um bar, sentado sobre uma bolsa com os explosivos. O estado de saúde dele é grave. E atenção, teletipos do Aqui Agora informam. Os Estados Unidos poderão lançar a qualquer momento um novo ataque maciço contra o Iraque. A decisão final só depende agora do presidente Bush. O país de Saddam Hussein poderá tremer nas próximas horas. E vamos voltar ao resgate durante a tragédia de Minas Gerais. Na manhã de hoje os trabalhos continuaram. Veja com o repórter Wagner Montes. Agora vocês estão vendo aí, o Corpo de Bombeiros continua trabalhando, o Corpo de Bombeiros da Polícia Militar do Estado de Minas Gerais continua trabalhando e a terra, segundo ainda as informações, até agora não foram retirados nem 15% da terra. Então, supõe-se que muita gente ainda esteja aí debaixo. Está aqui um soldado que já está até ferido. O teu nome qual é? Fernando. Fernando, quantas horas aí trabalhando? Ah, desde ontem, às 14 horas. O que foi isso na mão? 15 horas. O que foi isso na mão? É um pequeno corte. Só. Quantos corpos você já retirou? Três. Três? Três corpos. O que mais te choca nisso? O mais me choca é criança. Muitas crianças aqui? Muitas. Tirei a senhora com uma criança, abraçada com a criança. Isso aí é triste, né? Isso é que choca, né? Choca, é o mais triste é isso. Bem, parabéns a vocês pelo serviço de vocês. A gente está vendo que tem muitas coisas. Vocês estão até escavando com as próprias mãos, até para tentar achar alguém com vida aí e não machucar a pessoa. Parabéns ao Corpo de Bombeiros. É uma missão, é um sacerdócio. Tudo de bom para você. Tudo bem, obrigado. Bem, os trabalhos continuam. Agora vocês podem reparar por aqui que não tem condição da gente passar mais. Porque aqui embaixo era tipo uma lagoa e que foi aterrada inclusive com restos de materiais, coisas de petróleo, muita coisa. Então, agora com esse trabalho aqui das máquinas, a gente sabe que vai durar muito tempo isso aqui. Acreditamos nós, junto com o pessoal do Corpo de Bombeiros, que mais de umas 100 pessoas ainda devem estar soterradas nesses escombros. O Aqui Agora veio a Contagem acompanhar de perto o drama dessa gente, acompanhar também o brilhante trabalho do Corpo de Bombeiros da Polícia Militar do Estado de Minas Gerais e mostrar para você a verdade disso tudo. Agora, nisso tudo, uma imagem marcou a nossa presença aqui em Minas Gerais e tomara que essa imagem sirva, pelo menos, para dar um pouco mais de esperança a um povo tão sofrido. Essa imagem. Tem uma moça aqui que pregou um susto na gente, foi? Quem? Eu? Deu um alarme falso aí, esse neném? Oi? Eita, tá grandão. Quanto tempo? Tá, quase 9 meses, senhor. Já tá prestes a nascer? Tá, quase 9 dias. E você morava também na favela da Barraginha? Na Barraginha. Você tava na hora do acidente? Tava. E aí começou a cair tudo? Começou, o carro saiu fora. Saiu fora? Saí. Agora, vira pra cá. Agora, essa criança vem ao mundo pra provar mais uma vez que a vida continua, né? Ah, é. Pra provar mais uma vez. Que bom. Vamos torcer pra que ela chegue com muita saúde. Ai. E sempre protegida por Deus. Esse neném que tá aqui vai ser a prova de que a vida continua. Logicamente, diante de uma tragédia, sempre surge alguma coisa boa. Tá aqui um nenenzinho que pegou um susto na gente. Menino, você nasce com força, hein? É o Aqui Agora em Contagem.
Construtora vende apartamentos e dá calote nos compradores. Olha só, Ivo, eles estão pagando há 5 anos e até agora o prédio não saiu do chão. O Aqui Agora recebeu essa denúncia e foi conferir a revolta dos compradores do prédio invisível de São Paulo. Eu estou com a comissão aqui de consumidores da EGESAN. Compraram os apartamentos e não receberam. Até agora o prédio se encontra parado, ninguém faz nada. Exatamente, como é que está a situação de vocês hoje? Vocês pagaram e não receberam? Não recebemos, todo mundo já comprou em outros lugares. Já tem gente que era casado, já desquitou, largou da mulher, mudou de endereço. O pessoal não consegue localizar mais e a EGESAN está ficando quieta. Se ninguém mexer com ela, vai continuar do jeito que está. Então a gente veio, no meio do SBT, pedir uma solução para a gente, que a gente trabalhador, todo mundo pagou, tem carnê, tem papelada, tem promissória, tem tudo aqui que pagou, tem recibo, contrato. Eles venderam os apartamentos para vocês e estão dizendo agora que não tem condição de construir, precisa de um financiamento, quer dizer, venderam... que o povo não tem condição de pagar, né? Que eles têm condição de pagar, mas o povo não tem condição de pagar. Mas a gente não quer o apartamento mais, a gente quer o dinheiro de volta, que é... isso aqui já faz 5 anos que a gente está nessa briga, vai para lá, vem para cá, liga lá, ninguém atende, vai lá, eu faço parte da comissão, o pessoal não atende. Entendeu? Vocês compraram inclusive o terreno aqui, vocês têm promissória da compra do terreno. Nós temos a nossa cota aí paga direitinho, todo mundo aqui. Vocês são proprietários do terreno também? Em potencial. Então nós vamos entrar lá pra ver como é que tá esse prédio, né? E saber deles, tem uma comissão aí, né? Saber deles o que vai acontecer. Vamos acompanhar vocês. Tá indo embora. O pessoal da engenharia tá indo embora. Quem são eles? Engenheiro de preto. Quem é o engenheiro? Engenheiro de preto e o advogado. Vamos lá. Mais da metade dos apartamentos pertence à própria EGESAN. Portanto, vocês teriam que tocar a obra. Mas eles têm dinheiro para tocar? A EGESAN é vocês. Você acabou de afirmar 10 minutos atrás que a EGESAN não tem dinheiro. Tocar, devolve o nosso. Eles têm 70%. Eles estão dizendo aqui, que eles já nem querem mais o prédio, que o prédio está parado. Eles querem o dinheiro de volta deles. Parou por 6 meses. Vocês vão devolver o dinheiro? Em abril vai ocorrer a Assembleia Geral. Ah, não, isso aí de abril. Está desde 88. A semana que vem vai ter uma Assembleia. A semana que vem, o mês que vem. Isso faz 5 anos. Não tem solução de jeito nenhum. Sempre perde tempo. Vai lá, vocês não fazem nada, vocês nunca ligam na minha casa falando, não, vou devolver seu dinheiro. Quantas vezes já liguei pro Silvano e pedi isso aí? A situação tá regularizada, nada. São 5 anos, você liga pra lá, o engenheiro não tá, não tem ninguém, a secretária não atende, tá sempre em reunião. São 5 anos. Vamos fazer. Vamos lá pra ver como é que tá esse negócio. O jeito que você. Vamos entrar lá, vamos acompanhar a gente. Não vão? Peraí. Tem autorização, vocês têm autorização de... Não, mas então... Tem autorização, mas por que vocês não entram junto para conversar? Eu acompanho uma comissão de condomínio. Então vamos lá acompanhar. Vamos lá acompanhar, vamos ver como é que está essa obra. Sabe quanto que a gestão está cobrando de administração aqui? 20%. Olha a obra que está sendo feita. Mas os 25% eles estão cobrando. Vê a obra que está feita. Há 5 anos assim desse jeito. Os 25% deles estão cobrando. Estou propondo o seguinte, que todo mundo vá à empresa para resolver isso. Vamos lá, tem empresa. Que a empresa não tem medo, tem medo? A empresa não tem medo de nada, tem? Não. Não tem medo de nada. Essa lei do ônibus? Então vamos até lá. Porque já foi explicado. Por que não vão ser atendidos? Olha, tem uma comissão aqui, gente. Está sendo explicado. Eles vão fazer o quê? Eles vão pegar dinheiro, vão... Não, exato, podem fazer isso. Você quer? Por que não? Eles estão há 5 anos esperando. Onde vocês estão? Onde vocês estão? Nós estamos no Brasil, um país que tem jeito. Um país que tem jeito, que não se faz isso e larga o povo na mão. Assembleia, você sabe o que é assembleia? Eu sei o que é assembleia. Então marca pra amanhã, assembleia, nós acompanhamos. Marca pra amanhã. Estão de acordo amanhã? Marca pra amanhã, por que não? Por que não amanhã? Que hora? Financiamento próprio direto com a construtora. Prazo de construção 1 ano e meio. Há quantos anos vocês estão esperando? 7 anos. Isso aqui é propaganda enganosa. Esse é o tipo de propaganda enganosa. Tá aqui, ó. Tá aqui, olha. Venha viver o que é seu. Por um preço que você pode pagar. Tá aqui, olha aqui. Tá aqui, ó. EGESAN. Construtora EGESAN, com a construtora Tocantins Limitada. Tem outra empresa aqui, EG Vendas. Tudo mesmo grupo? Tudo mesmo grupo. Nosso equipamento, nosso dinheiro lá, ó, o que tá virando lá. Vamos lá filmar lá, vamos lá em cima, pra você ver o tamanho do terreno. Nem sei se tem fundação aí, eles falam que tem, né? Aqui já caiu tudo, né? Aqui já caiu tudo. Como é que você se sente vendo isso daí? É uma vergonha, né, meu? A gente trabalha, paga e fica aí, não pode usar, ainda cada dia aumenta mais a dívida ainda. Bom, vamos lá então, gente. Vamos lá na construção. Cadê o gente administrativo? Vai embora.
Foi embora? Foi embora. Fugiu? Fugiu. Fugiu? Fugiu. Ele veio no Chevetinho. O Chevetinho se mandou. Ele fugiu? É, ele fugiu. Ele aproveitou a nossa subida pra lá. Pra lá e quer fugir. Ele não quer aparecer no aqui agora. Tem vergonha. Tem vergonha. Fugiu. Fugiu. Vamos lá então. Vamos até a construtora então. Vamos buscar ele. Não tem problema. A revolta aumenta e os compradores do prédio que não sai do chão vão até a construtora exigir providências. E o repórter Celso Russomano registrou toda essa bronca. E a confusão foi grande, veja só. Vamos ver se a gente consegue alguma coisa. Pera aí. Ele... Eles estão invadindo aqui já. Invadindo? Não. Estamos todo mundo do lado de fora por enquanto. Então... E não vamos passar daqui. O que foi falado, já foi falado, já. Quer dizer, então a Gesan já tomou atitude... Quer dizer, continua a mesma coisa, a Gisele tomou atitude e não muda, não muda. Quer dizer, vocês têm a maioria, vocês decidem e eles é que se danem. Decisão vai ser na assembleia, já foi dito lá. Não marca assembleia para amanhã, nós viemos aqui já exatamente por causa disso. Desculpa. Não, não marca assembleia. Ó, olha o tratamento que vocês vão ter se vocês comprarem um prédio da Igesan. Vocês vão ficar do lado de fora, o portão trancado. Vocês não vão ser recebidos porque é invasão de propriedade privada. Quer dizer, ninguém está invadindo nada aqui. Na verdade, nós estamos aqui tentando resolver o problema. Cadê a dona Helena? Chama a dona Helena. Mas chama a dona Helena lá. Chama a dona Helena. Não tem ninguém. Eu já disse. Tá abandonada a empresa? Que a empresa. Oi? Abandonada a empresa? Tá falida. Tá falida? Fechou os portões? Faliu? A partir de agora faliu. A empresa falida. Fechou-se os portões. Hoje não existe dona Helena. Hoje não existe ninguém pra nos atender aqui. No dia de receber nosso dinheiro pra vender o que vocês venderam aquele bagulho lá, aí houve o portão aberto. Hoje não tem portão aberto pra ninguém. Chama lá, a gente quer falar com ela. Quem é a dona Helena? Ela é a secretária aí. Pera aí. Amigo, gastar gasolina? Você acha que eles estão gastando gasolina? Eles estão tentando resolver o problema dele? Não, foi dito. É o que já foi falado pra vocês. Quer dizer, abriu e acabou. Quer dizer, abre, que dia de abril? Primeiro de abril? Deve ser primeiro de abril, gente. Vocês não estão sabendo, é primeiro de abril. Cadê o Décio? Chama o Décio aí, Décio. Toca a campainha, vê se alguém resolve aí. Ah, fica olhando no espelho, hein? Olha lá, o pessoal tá olhando, quer dizer, não resolve, né? É primeiro de abril mesmo. Vai ser em abril, final, a diretoria vai marcar. Abril ou final de abril? Não, vai ser em abril. Ou maio, você ia dizer maio. Dia 1º é dia 30. O dia 1º de abril. Ó, é o terceiro. Você conhece o 1º de abril? Ah, meu amigo, isso aqui é... É o 1º de abril. É o 1º de abril. O terceiro escritório que eles estão. Antes estava lá na República, passou para o outro, ali na Vigário Bernardo, agora vem para cá. Eles mudam de escritório toda hora. Já é o terceiro, já. Terceiro. Amigo. Você não pode ficar aqui até amanhã cedo? Nós ah, podemos acampar aqui. Vamos ficar aí, vai chegar gente, vai sair gente. Vai chegar gente. Vai acampar aqui. Eu quero meu dinheiro. Vai, rapaz. Quer saber? Olha, Emílio, eu quero meu dinheiro que tá aí dentro, porra. Eu não tô invadindo isso aqui, eu quero meu. Abre aí que eu quero meu dinheiro. Chama a polícia, chama a polícia. Chama a polícia. Chama a polícia. Chama a polícia. Polícia, fala que eu quero meu dinheiro, fala. Nós queremos nosso dinheiro de volta. Você chama a polícia, vai. A gente telefona, não adianta, não tem jeito. Isso aqui não tem mais jeito. Eu acho que tá perdido. A não ser que a justiça nos proteja. Só isso. É esse o tratamento, olha lá. Esse é o tratamento que a Igesan dá aos clientes dela. Dinheiro! Dinheiro de volta! Ladrões! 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 Ladrão! Bem, agora Enéas, o defensor do povo. Pois é, ele conta que os pobres estão pagando cada vez mais impostos no Brasil. Se o senhor ganha salário mínimo e não paga imposto de renda, não tenha ilusões. Uma cota que equivale a 30% do que o senhor ganha é destinada a pagar os impostos indiretos embutidos em tudo que o senhor compra, na comida principalmente. No Brasil, quanto mais se ganha, menos impostos indiretos se paga proporcionalmente à renda. O governo fez recentemente uma reforma tributária. Por que não se alterou isso? É porque ninguém do governo está realmente preocupado em acabar com a pobreza. Meu nome é Enéas. Drama da vida real na pequena São Simão, no interior de São Paulo. É, Patrícia, uma garotinha de 3 anos está sozinha no mundo. Um homem que estava com ela foi morto num atropelamento. Ninguém sabe quem ele era. E a pobre menina carrega agora um mistério que a cidade inteira tenta desvendar. Veja com a repórter Eliana Pulga. É
essa é a rodovia Anhanguera, quilômetro 275, município de São Simão. Na última sexta-feira, 13, uma tragédia marcou este local. Um ônibus que vinha de Ribeirão Preto com destino a Poços de Caldas estava passando por aqui quando um dos passageiros pediu ao motorista que parasse o ônibus. Ele dizia que estava passando mal. O motorista parou neste ponto. O passageiro desceu, atravessou a pista e foi até aquele posto do lado de lá. Quando ele estava retornando, ele atravessou novamente a pista, exatamente aqui. Neste local, ele foi atropelado e morreu na hora. O passageiro não foi identificado porque não tinha nenhum documento. E o pior, junto com ele, tinha uma garotinha de aproximadamente 3 anos que tinha ficado dentro do ônibus. A garotinha também não tinha documentos e ela sabe apenas o seu primeiro nome, Aline. Essa é a casa do comissário da Infância e Juventude aqui da cidade de São Simão, o senhor Luiz Carlos. Desde o acidente, ele trouxe a Aline para cá e está cuidando dela. Nós vamos entrar e conversar um pouquinho com ele. Aqui está a Aline e aqui o senhor Luiz Carlos. Vamos conversar primeiro com a Aline. Quantos aninhos você tem? 3 aninhos? Como que é seu nome? Aline. Como? Aline. Aline? Onde você mora, Aline? Você sabe? Você sabe onde você mora? Aonde? Você sabe como chama sua mãe, Aline? Conversa com a tia. Aqui o microfone. Conversa? É, realmente ela não fala, é um pouco tímida. Senhor Luiz Carlos, o senhor trouxe a Aline e está cuidando dela desde o acidente, é isso? Desde o dia do acidente. Até agora vocês já conseguiram alguma referência em relação à família da Aline? Não. Nenhuma que seja confirmada. Até agora, até o presente momento, não temos nada. Certo. Mas existe algum trabalho sendo feito para a localização da família dela? Tanto pelo promotor, pelo juiz, pelo próprio delegado da cidade, entrando em contato com outro delegado, outros fóruns. Existe trabalho desenvolvido pelo assistente social também. Todo mundo está procurando. Agora, a gente percebe ela um pouco tímida, talvez pela própria câmera, o microfone. Com vocês ela é assim também ou ela fala alguma coisa? Conosco não. Conosco ela se distrai bem, brinca, dá risada, conversa bastante com a esposa, mas sem tocar no assunto acontecido, do fato do acidente. Quando perguntada sobre isso, ela franze a testa e não responde. E sobre a família, ela fala alguma coisa? Não, nada. A gente já perguntou a respeito de irmãos, de avós, de tios, de animais, para ver se ela poderia estar numa fazenda. Não, a gente não consegue nada nesse sentido. Caso a família da Aline não seja localizada, vocês estão dispostos a ficar com ela? Ah, sim. Nós ficaremos com ela, sim. Isso é, se o juiz não ceder ela, né? Provar, lógico. Certo. Mas o mais importante é que a família dela seja localizada. Ah, sim. Em primeiro lugar, a família, né? Essa garotinha de olhos grandes e bonitos que disse chamar Aline não sabe nem o seu sobrenome. Ela diz que não tem mãe e não quer falar sobre o pai. Aline foi vítima de uma tragédia. E se alguém tiver algum conhecimento sobre a família dessa criança, por favor, entre em contato com o programa Aqui Agora pelo telefone 929645. Repetindo, o DDD é 011-929645. Isso pode diminuir o sofrimento dessa criança. Eliana Pulga, Aqui Agora. Estreia hoje no SBT a série Emergência 911, que mostra a ação de grupos de resgate nos Estados Unidos. E no Brasil nós temos operações parecidas. O repórter Gerson de Souza mostra como agem esses grupos. A partir de hoje, todas as quintas-feiras, às 10h30 da noite, logo após a Estranha Dama, você vai ver no SBT a série Emergência 911, que está fazendo muito sucesso nos Estados Unidos e que mostra ações de socorros e muita aventura. 911 nos Estados Unidos é o telefone para você chamar a polícia ou o corpo de bombeiros, o que é para nós brasileiros 190 da polícia e 193 dos bombeiros. Nós estamos agora no grupamento dos bombeiros de Guarulhos e a qualquer momento 193 pode tocar e nós vamos ter ação que o Aqui Agora vai acompanhar e mostrar que o que acontece aqui no Brasil não é muito diferente do que a gente vai ver no programa Emergência 911.
disparado o alarme agora, esse sargento aí vai saber onde é que é a ocorrência. Ele vai aqui no setor de comunicações para pegar uma papeleta que informa onde é o local. Onde é o local? Qual é a ocorrência? Na Dutra. A movimentação é geral e bastante rápida. Uma ação rápida dos bombeiros. Rapidíssima. Olha aí. Há informações de que já tem viatura chegando no local. Uma que estava no meio da rua foi chamada pelo rádio. Foi chamada pelo rádio. Ele sai rapidamente, rapidamente aqui pela Avenida Monteiro Lobato em Guarulhos, em direção à Dutra. O trânsito está bastante lento aqui na Via Dutra. Os bombeiros já estão no local fazendo o resgate e o aqui agora está chegando junto. É próximo ao quilômetro 227 da Dutra, sentido São Paulo-Rio, município de Guarulhos. Então tá aqui, alguma vítima, capitão? Sim, ela está sendo retirada agora, já foi medicada e vai ser transportada pelo helicóptero até o hospital do HC. A gente pode ver o pé da vítima ali? Ela está imobilizada? Ela está imobilizada, ela vai descer pelo lado ali, se vocês quiserem registrar pelo canto ali. Tá ok. Os bombeiros estão agindo neste momento porque é uma vítima lá. Olha lá, a ação dos homens do Corpo de Bombeiros imobilizando o motorista do ônibus que teve ferimentos. Não dá para entrar, a porta aqui está travada. A gente pode ver que já há uma tala no braço direito dele, provavelmente houve fratura, hein? Ele já está tomando soro, já está tomando soro, está sendo medicado no local e daqui vai ser levado para Santa Casa de São Paulo. Os bombeiros têm que entrar aqui pela frente do veículo, vejam só. Porque o acesso à porta de saída ficou fechado com o acidente. Olha aí. O resgate é feito neste momento. A retirada pela janela de emergência. Olha aí, olha aí. A retirada do corpo. O motorista parece, apesar de estar com os olhos fechados, aí parece estar consciente, hein? Está sendo retirado, imobilizado, já tomou medicamentos. Inclusive, ele está consciente, doutor? Tá consciente. Duas fratura nas duas pernas? Fratura exposta nas duas pernas. No braço também? Não, só uma suspeita, mas a princípio não. Aí, esse foi o médico que o atendeu e agora seis homens do Corpo de Bombeiros e o médico segurando aí os vidros de soro. Ele vai ser colocado num helicóptero para que o socorro seja bastante rápido. Tá aí, o socorro já está sendo feito. Devagar agora, tá tudo me ajeitando aqui. Isso. Tem que ser feito com muito cuidado para que, porque há duas fraturas expostas. Acho que vou pegar o torpedo. Vamos pegar. Doutor? Que é no nosso, hein? Tá, não é. Desculpa, Felipe. Acho que tá dentro do. Dentro da do ônibus. Tá no ônibus. Vai fechar. Magra, a vinda tá no ônibus. Tá no ônibus. A vinda do torpedo tá no ônibus. Não quero ver. O helicóptero já começa a levantar voo bem no meio da pista lateral da Via Dutra, perto de Guarulhos aqui, sentido São Paulo-Rio. O que pensa um bombeiro quando ele faz um resgate desse tipo e vê que a vítima está viva e vai para o socorro? Olha, o coração aumenta, os batimentos cardíacos, a gente fica num estado emocional assim, não digo abalado, mas a gente fica mais sensível a determinadas coisas, né? E, olha, no momento a única preocupação é retirar a vítima sem agravar as lesões, com vida. E depois que passa a ocorrência que a gente sente diferente, sente aquele, parece que o ego da gente fica melhor, sabe? A gente fica contente de ter ajudado a salvar uma vida. Bem, o que nós vimos hoje na Via Dutra e o trabalho desses bombeiros brasileiros é o que a gente vai ver também na série Emergência 911, que estreia hoje, quinta-feira, e todas as quintas-feiras, às 10h30 da noite, logo depois de A Estranha Dama. E agora, no Aqui Agora, nós vamos ver algumas imagens de como vai ser o Emergência 911 aqui no SBT. Emergência 911.
manda fechar creche da Tia Já, que abriga crianças pobres da Zona Sul de São Paulo. Na semana passada, o pastor falou para as câmeras do Aqui Agora que havia uma esperança para a Tia Já, caso ela fosse falar com ele. Ela vier aqui, o senhor acha que tudo se resolve? Da minha parte, resolve. O senhor ainda gosta dela como uma filha, pastor? Ofendido mesmo, ainda gosto. Aí, dona Jacira, Tia Já, tem uma esperança. Mas hoje nós tivemos uma informação de que a creche estaria sendo despejada. Olha, tem polícia aqui na porta. Deve ser verdade. O que está acontecendo aqui? Acontecendo que eles chegaram de manhã com a presença do pastor. Bem cedinho? Cedinho, às 6 e pouco da manhã. E embargaram a entrada das crianças, né? Para que as crianças não entrassem. E o pastor está aí dando despejo e o oficial diz que está cumprindo com a ordem dada pelo juiz. A tia já foi conversar com o pastor? A tia já procurou o pastor, mas ele não quis atender. Ah, então vamos ver como é que é isso. Ele prometeu pra gente no ar que ele iria atender. Vamos lá? Vamos tentar conversar? Vamos tentar conversar com os oficiais de justiça. Oh, pastor, o senhor não disse pra gente que conversava com a tia Já e resolvia tudo? Eu traí o senhor? Por que eu lhe traí? Você traiu. Por que eu lhe traí? Porque você botou aquilo que não era verdade. Ah, mas o senhor botou o que o senhor falou. O senhor falou, prometeu que conversava com a tia Já. Não, você não me mostrou a câmera. Já na câmera estava cheio de coisas contra mim. Minha imagem está embotada no Rio de Janeiro, no Rio Grande do Sul, no norte do país. Foi uma coisa que aprontaram comigo. Mas o senhor não disse que ia conversar com ela? O senhor não conversou? Pois. Não, o senhor não prometeu que conversava com a tia Já? Não conversou, né? Não conversou. Ela foi procurar o senhor? Fiquei até ontem de noite esperando. E ela não foi? Não, minha filha. Cadê a tia Já? Cadê a tia Já? Como é que é? A tia já foi no advogado pegar o papel. Triste fim essa história. Portão fechado, quer dizer, encostado, porque o pastor ficou aí, porque a propriedade é dele, que a carteira é dele, que a cadeira é dele, que é tudo dele. Então ele ficou aí. A senhora que na nossa primeira reportagem estava tão esperançosa de que a creche não fechasse, e agora? Agora sou. O que vale é dinheiro mesmo, né? O homem tem dinheiro, dona Jacira é uma pobre. Faz isso por amor, que ela nunca fez isso por dinheiro aí. Porque é isso aqui que ela, o dinheiro que ela tem aqui não dá para pagar as despesas aqui. Mas o dinheiro fala mais alto. Ele está pensando que alguma mãe vai ficar e deixar as crianças aqui com ele. Ele está muito enganado, que nenhuma das mães vai deixar com ele. Nenhuma criança vai ficar com ele. Que tristeza, hein, Madalena? Vamos esperar que Deus ajude essas crianças. E atenção! A ex-República Soviética da Armênia decreta estado de emergência e admite que a guerra total com Azerbaijão é inevitável. Enquanto isso, a grande colônia cristã da Armênia, aqui no Brasil, reza por uma solução pacífica que já parece impossível. E vamos voltar ao caso do pastor desnaturado que mandou fechar uma creche em São Paulo. Patrícia, a repórter Madalena Bonfilholi foi falar com a tia Jacira, que não sabia ainda do triste destino da creche. Nós viemos para o centro da cidade procurar a dona Jacira. Ela tinha ido ao escritório do advogado para pegar uma liminar que ela vai protocolar na justiça para garantir que a antiga dona do terreno, que diz que é a verdadeira dona, tome posse daquele lugar. Então ela nem está sabendo o que aconteceu. Enquanto a senhora estava aqui no centro da cidade, tia Já, o pastor chegou lá com os oficiais de justiça, disseram para os pais das suas crianças que hoje não haveria aula, que a creche estava sendo despejada e realmente despejou vocês. Infelizmente, essa é a justiça do qual nós estamos lutando para mostrar a verdade. Vocês viram que a reportagem que foi ao ar no dia 12, que do qual o pastor diz está me despejando por festas, danças e etc. Que é mais uma de suas falcatruas que do qual ele tem feito. Ele disse que a senhora não procurou por ele, que ele esperou a senhora até ontem à noite para conversar, aquela promessa que ele fez na reportagem. A senhora não procurou por ele, dona Jacira? Isso não é verdade. Nós o procuramos e realmente não tem como conversar. Aquilo foi mais lágrimas e derramamento de crocodilo que foi feito na televisão. Que aí vocês podem imaginar o que é um pastor. Pastor Ananias Jame de Oliveira, que não respeitou nem sequer o direito da infância e da juventude, não respeitou o estatuto do menor. Porque quem é então que está dando esse despejo por falta de pagamento? Quem está apoiando essa farsa que até agora não dá para nós nos entendermos? É isso que eu quero, gente, justiça.
E obrigado pela solidariedade que todos estão tendo conosco nesse grande problema. Mas eu não parei por aí. A senhora não vai desistir, dona Jacira? Não desistirei, porque existe uma proprietária do imóvel. É isso que nós vamos mostrar e fazer com que a justiça enxergue essa escuridão que está no túnel. É isso que nós vamos levar até o final. Bom, agora então a luta da dona Jacira é para fazer com que a antiga proprietária do imóvel tome posse do terreno. Com que a antiga proprietária consiga realmente provar que o pastor não acabou de pagar a dívida dele para com ela. Se ela conseguir isso, a senhora deixa as crianças ficarem na creche? Claro, não tem nem dúvida. As crianças vão ficar na creche. Não tem dúvida. E a senhora acha que vai conseguir? Deus quiser. Deus está aí. Quem sabe? Será que Deus está mais do lado do pastor do que de vocês? Veremos, não? Não sabemos. Certo. Então agora é esperar. A decisão final está nas mãos da justiça. Madalena Bonfilho, olha aqui. E agora? Assaltantes chantagistas ameaçam professora na cidade de Mauá, na Grande São Paulo. Pois é, eles roubaram o carro dela e através de ameaças por telefone tentaram aplicar um golpe quase perfeito. Veja na reportagem de Gil Gomes. Estamos em Mauá, Parque São Vicente. Dia 14 de fevereiro deste ano, uma professora desse colégio, Escola Estadual, professor Luiz Washington Vita, ela encerrava o seu turno de lecionar. De trabalho, seu carro, um Gol Prata, estava estacionado aqui, quando a professora Maria Dolores se aproximou do carro. Ela foi assaltada. Parecia um caso extremamente comum, normal. Afinal, assalto para levar automóvel é coisa corriqueira aqui em São Paulo. O gol levado e a história parecia encerrada. Mas só parecia, porque começou uma guerra psicológica. Os bandidos, os ladrões, começaram quase a transformar aquele assalto numa psicose. Alguns dias depois do assalto de um orelhão aqui de Mauá, os elementos ligavam para a casa da professora. Eles queriam o recibo do automóvel. A princípio, usaram de um ardil, mas depois, a cada novo telefonema que acontecia, a cada novo telefonema, era uma ameaça que acontecia. Tem que entregar, senão a gente vai matar. Tem que entregar, senão toda a família vai morrer. O pavor, a qualquer hora do dia, da noite, o telefone na casa de Dona Maria Dolores tocava. E quando alguém atendia, lá vinha ameaça. Ameaça, ela tinha que entregar o recibo do automóvel. O telefone era desligado, mas se sabia, ele iria tocar de novo. Fazer o quê? Fazer o quê? Um mês inteiro deste drama. Entregar o recibo como? De que maneira? Eles queriam um encontro com a família. Foi quando, muito acertadamente, a família decidiu procurar a polícia de Mauá. E a polícia começou a armar um esquema para tentar pegar os elementos. Começou a ser montada a denominada Operação Correio. Precisava existir um jeito, doutor, de atrair os bandidos para um local aonde ninguém corresse risco, nem Dona Maria Dolores, nem ninguém. Exatamente. Diante disso, nós resolvemos criar um álibi. E fizemos com que essa pessoa fosse até o correio da cidade para buscar os documentos. Nós armamos esse esquema e, juntamente com os investigadores da cidade, em cada local havia um investigador vigiando
para que a operação pudesse ter sucesso. A denominada Operação Correio. O elemento telefonou e disse: deixa no correio, seção de perdidos e achados, o documento do carro. A polícia entrou em ação. E daqui a pouco você fica sabendo como vai ser o tempo amanhã em São Paulo. E você vai ver também. Havia dado certo. Chegou aqui na fila. Tem muito documento perdido aí? Muito documento. O elemento nesta fila, os investigadores. Cana. Gil Gomes, Operação Correio despacha ladrão pro xadrez. Você vai ver uma história verídica passada em Albuquerque, Novo México. Um garoto que brincava de skate foi surpreendido repentinamente por uma forte correnteza e levado pelas águas. No arriscado salvamento, um bombeiro quase perde a vida. No Arizona, Estados Unidos, um grupo de paraquedistas se reúne para uma festa. Mas o que seria uma comemoração acaba quase em tragédia. Um paraquedista bate em seu companheiro. Ocorre um incrível salvamento a 300 quilômetros por hora. E mais, uma moça suspeita de um assalto. Chama a polícia. Começa o drama do refém. Vai ver também uma garotinha que se vê numa situação difícil. Fazer o parto de sua mãe. Fatos verídicos ocorridos nos Estados Unidos. Estreia hoje. Logo após, A Estranha Dama. Emergência 911. Se o macarrão está saindo liso liso do molho que você faz, experimente tomate da Arisco. Ou continue sem saber como o tomate é gostoso. Com tomate, o seu molho agarra e não larga mais. Tomate da Arisco, polpa pura de tomate bonito. Rende muito mais. Olimpíadas 92, as emoções de Barcelona chegam até você pelo sistema Telebrás. Atenção, de hora em hora o SBT informa o resultado da telecena de Páscoa Série Amarela. 5, 8, 10, 17, 19, 21, 22, 23, 24, 27, 31, 32, 34, 39, 41, 43. Compre já nos Correios a sua telecena de Páscoa Série Amarela para você concorrer a 120 milhões de cruzeiros. Agora são 7 horas e 32 minutos. Vamos então à previsão do tempo para amanhã em todo o estado de São Paulo, Cristina. Pois é, o tempo em nosso estado é de céu nublado com período de sol, mas pode chover na parte da tarde. Os termômetros vão variar entre a mínima de 17 e a máxima de 32 graus. Bom, e voltamos com o caso dos assaltantes chantagistas. Depois de montar a Operação Correio, a polícia consegue pôr a mão nos bandidos. É o que conta Gil Gomes. A denominada Operação Correio. Foi combinado que o elemento viria aqui na seção de documentos perdidos buscar o registro do automóvel, o recibo com o qual ele poderia vender o automóvel. Estrategicamente, os policiais se colocaram aqui dentro do correio, sempre muito movimentado. Cada policial em um determinado local, inclusive um ali no telefone, outro do outro lado, junto ao terminal metropolitano de Mauá. Tranquilamente, o elemento chegou. Ele achava o plano havia dado certo. Chegou aqui na fila. Tem muito documento perdido aí? Muito documento. O elemento nesta fila, os investigadores. Cana.
Operação Correio deu certo. E os dois elementos foram pegos. O maior, seu nome? Valdemir. O menor, seu apelido? Tony. Quantos anos? 15 anos. E você, quantos anos? 19. 19 anos. Tudo começou quando você estava precisando de um automóvel. Foi. Pra que você queria um carro? Vendeu. Lavador. Busquei. Não trabalha? Não. Aí você começou a procurar um carro para roubar. É isso? Não, não procurei. E apareceu, se já estava limpo, né? Vocês foram até a escola. Isso. Chegando na escola, ganharam a professora. Quem que estava com a máquina? Eu. Que máquina era essa? Uma 635. Você tinha pego aonde? Eu peguei emprestado no amigo meu. Pegou emprestado. Aí chegou na mulher, mão pra cabeça, sai, o automóvel, o Gol estava na tua mão. Estava na minha mão. Aí você percebeu que só o Gol não adiantava nada. Precisava o recibo para poder vender. Claro. Aí você telefonou pra mulher. Como é que você levantou o telefone dela? Através do documento do carro. Tinha lá no documento? Não, tinha o nome dela. Procurei na lista e três. A primeira vez que você telefonou para ela, você jogou uma cascata em cima. Foi. O que você falou? Eu trabalhava lá no Detran e ela mandasse os documentos e ela recebeu o carro dela de volta com a documentação. O Argil não deu certo e você foi para a Congesta Prensa. Começou a telefonar. Você telefonava da onde? Do Orelhão. Do Orelhão você ligava, o que você falava? Eu falava para ela, mandar o recibo, que estava precisando do recibo e tal. Se não? Se não, a gente já estava ameaçando ela, né? Ela ia morrer. Você pretendia fazer alguma coisa com a mulher? Ou era só uma sugestão dela? Só uma ameaça, só pra ver se ela entregava. Também se não entregasse, não ia ter problema. Sim, sem nada de violência. Então me fala como é que você falava. Faz de conta que você tá com o orelhão na mão. Pega aqui, tá? O orelhão tá aqui. Eu tô aqui, fala. Eu falava pra ela assim, pra ela deixar o recibo lá no correio, senão... a gente ia ameaçar a família dela. Ela ia morrer, né? Eu falava assim pra ela. E ela? Aí ela falava, você que sabe, não faz isso, a gente é pobre e tal. E aí eu falei, vem aí, se liberar, depois a gente vê o que pode fazer por você. Aí você desligava o telefone? Desligava. E ela falava o quê? Vou entregar, não vou entregar? Ela dizia que ia entregar. Mas não entregava? Não, não entregava. Quem é que foi buscar lá no correio o documento? Fui eu. Você foi crente que tudo estava limpo? Não fui bem crente, porque havia telefonado pro correio e nada constava, né? Então... Mas você tinha ligado para ela e ela disse, pode ir lá que está tudo ok. Estava tudo ok. Então daí eu fui lá, né? E quando você viu que a casa caiu, que a polícia veio em cima, aí bateu o desespero? Não, fiquei sossegado, porque de qualquer momento podia acontecer, né? Mas fiquei sossegado, não fiquei desesperado. Não está desesperado? Não, eu não fiquei na hora. Agora... E agora? Agora, a barra pesou, né? Mulher, filho pra criar. E aqui dentro, a situação tá ruim, né? A Operação Correio deu certo. Os elementos foram em cana. Pesados, envelopados. Ei! Para lá, para lá!